E aí, galera dos Sanfoneiros do Brasil, beleza? Galera, tô aqui com o acordeão Duma, fabricação italiana também. Uma gaita aí com tamanho excelente aí, ó. Não é reduzida. As larguras das teclas aí, ó. Perfeita. Tem aqui nos seus registros das teclas órgão, oboé, bandoneon, master, piccolo, clarinete e o basson. Gaitinha terça de voz completa, galera, ó. Só ficou faltando desmanche lateral, mas é um sistema que poucos usam. Dois registros baixos, 120 baixos. Gaita usada, fabricada mais ou menos aí nos anos 60, 70. Certo. Possui alguns detalhes aí de uso, normal. Certo, mas está em boas condições. Os correias aí, ó, novinha. Também aqui é novinha. Tá aí a galera, parte de trás. Made in Italy. Tá aí a galera, a partezinha interna dela aí, ó. Tercinha de voz 100% aí o registro. Postou, trocou. É a tampa dela. Bom, galera, aqui é a parte interna do acordeão Duma. Gaita terça de voz oitavada aí, galera, ó. Gaita completa, muito conservada internamente, ó. Foi realizada a troca das ceras, a afinação, a troca dos corinhos também, ó. Vendo aí? Aqui o piccolo dela. Quinta de voz nos baixos. Aí, ó, galera. Folhezinho dela em perfeitas condições, não tem nenhum remendo, vazamento nenhum, pressão muito boa. E a lateralzinha aí, ó. 100% aí, galera. Tranquilo? Então é isso aí. Para comprar é só acessar nosso site, sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco através aí nosso telefone, pelo chat. Nosso contato você encontra no nosso site. Beleza, galera? Então é isso aí. Não se esqueça de estar se inscrevendo no nosso canal no YouTube aí também, para estar recebendo as notificações dos novos vídeos. Beleza, galera? Valeu, um abraço.